Nossa, quanto é que tá a manga, hein? R$ 3 a unidade e 2 por 5, amigo. R$ 3 uma manga? Isso mesmo, aproveita que elas estão, viu? Boa demais. Eu sei que tá boa, mas tá muito caro, minha filha. Hoje em dia não tem mais nada barato na feira, não, né? Hein, bicho bonito? E é época de manga, minha filha. Os pés tá tudo cheio de manga. Isso aqui era pra estar de graça. Então por que tu não vai lá buscar? Achei que porque eu não tenho sítio nem tem pé de manga, né? Então não se reclame, ou você compra o produto do preço que tá, ou vai ficar sem comer, rapaz. Do jeito que vocês querem, porque vocês trabalham tudo tabelado, porque eu já fui em várias barracas, é tudo do mesmo preço. Com certeza, que é pra freguês nenhuma botar defeito, né? É, eu sei como é que funciona o sistema de vocês feirados, viu? E como é que funciona? Como é que funciona? Vocês se combinam e dizem, ó, vamos vender a tanto e acabou-se. É, porque vocês são obrigados a vocês comprar. Vocês preferem ver as mangas pro descer em cima da banca do que vender a nós mais barato. Com certeza. Agora no final da feira, meio dia, aí a gente abaixa o preço um pouquinho, viu? Vai baixar hoje? Vai, lá pra meio dia. Apostam suas manguinhas, viu? Quando for meio dia eu venho aqui. Pronto.